Gente, hoje nós vamos fazer um bacalhauzinho com batata. Hoje é sexta-feira santa e nós vamos fazer um bacalhauzinho com batata. Bacalhau a Gomes de Sá, né? Que é com batata, com azeitona. Fazer o arroz agora, pessoal, pro almoço aí da semana, da sexta-feira santa. Arroz em grão. Super delicioso. Isso. Muito lavado, já escorrido. Cozinhar com colher de pau para evitar tirar o teflon das panelas e o alumínio, quando a panela for de alumínio, né? Isso é muito importante. Ou de pau ou de plástico, tá? De algum acrílico, alguma coisa assim, né? Para apropriar para a cozinha. Mas não pode cozinhar com colher. Ele é de alumínio, porque fica arranhando e vai tirando o fundo da panela e misturando com a comida. Não faz bem para a saúde. Água fervendo. Posso virar o cozinheiro. O almoço está um pouquinho atrasado, a gente colocava aqui. E acelera o cozinheiro. Agora é só esperar ele cozinhar. Que dura, já ferventou. Deixa eu até derramar um pouquinho para dar paz. Aí eu vou abrir um pouquinho a tampa. A batata, já estou desfiando aqui o peixe, aqui eu vou mostrar para vocês. A batata eu estou descascando, cortando assim, vou botar para dar uma ferventada. Tô descascando e cortando em pedacinhos assim. Ela vai ferventar para a gente juntar ao bacalhau. Já piquei a cebola aqui no cantinho e estou desfiando o peixe aqui do ladinho da tábua. Uma tábua bem grande. Aí eu vou desfiar o peixe. Né, que já está aqui desfiado, desfiando. A batata já está no cozimento. A gente fazer o nosso peixinho, o bacalhauzinho. Aí, pessoal, o arroz do almoço já está pronto, ó. Que maravilha. Soltinho, pequenininho, saboroso. Aí, pessoal, a batata já está cozida. Escorrendo. Escorrendo. E agora vamos preparar o bacalhau. Agora nós vamos refogar o bacalhau com batata. Eu coloquei azeite, alho,
isso com alho, dá uma recheada com a gente. Cheiro maravilhoso de azeite de coalho. E azeitona. Deixei um pouquinho de coentro para colocar por cima depois. É um molhinho de coentro e um pacotinho de azeitona, gente. É isso aqui que vai dando gosto no bacalhau, pô. É esse molhinho aqui, né? Que vai dando gostinho no bacalhau. Vou colocar um pouquinho de colorante, né? Coloral. Vou colocar uma colher mais ou menos. Repola-se. Bacalhau desfiado. Gente, se não tiver bacalhau, pode ser um peixe salgado, né? Que fica com o mesmo gostinho, tá, gente? Você pode também um bacalhau. O que a gente tá fazendo com bacalhau hoje? Pode usar um peixe salgado. Queria, eu posso usar um peixe salgado? Pode. O cheiro que tá nessa cozinha já. Agora eu vou pegar as batatas. Esperar dar uma batidinha aqui, gente. Mais um batidinho de azeite. Apaixonado. E de azeite. Assim. Agora eu venho com as batatas. Estão pré-cozidas, né? Isso tinha que estar mais durinho, né? Mas aqui, como a gente não gosta de batata muito dura, ela vai descer um bocadinho mais. Mas tá bom. É só não ficar mexendo muito. Vai dar certo. Batata, elas enganam, gente. Tem hora que a gente acha que tá boa, ela tá dura. Pode contar. Dura, e ela já tá boa. Acho que ela tá dura, ela tá boa. Agora eu vou deixar um pouquinho de coentro e cebolinha pra ela crescer. Bom, pessoal, e esse foi mais um vídeo do meu canal. Curtam, compartilhem, deixem seu like, ative o sininho para receber notificações. Fiquem com Deus, beijos e até mais. Bye!